Agora acelerar um pouquinho a fan. Lembrando que tem umas retinhas melhor aqui pra gente estar dando uma acelerada, pra gente estar dando aquela brincada. Então vamos aproveitar. Não vou acelerar em curva. Agora, pessoal, vamos lá. Será que a gente consegue stop speed? Será? Ainda não foi dessa vez. A retinha ali é pequena. Vamos mais. Ainda vai ter mais reta aqui pra frente. Então ela embala rápido, pessoal, porém a velocidade final ainda ela não tá batendo. Uma subida aqui agora. Subidinha de leve. Na volta a gente vai tentar pegar essa retinha aqui com essa descida aqui, aí sim. Bora, bichinha, a bichinha quer andar. A bichinha quer andar. Eu acho que bateu um 3-4, parece. Um 3-4. Ela quer andar, papai. Que sensação maravilhosa, mano. Quem tem uma motinha aí que pega estrada, velho, sabe essa sensação que a gente sente. Mano, não tem nada melhor assim, sabe? Você com seu sonho, pegando estrada aqui. Aqui é outro sonho realizado. Então, não tem preço, velho. Que sensação maravilhosa é essa, meu Deus? Chegar arrepia, mano, que adrenalina gostosa. Bora meter marcha, papai. Já já a gente chega, indo ali em Tamarim. Oi, bosta de cavalo. Dá pra tua mão, filho de burro. Epa, pra pegar essa descidinha aí, viu? Uma leve subida. Essa bolsa aqui, velho. Foi aqui que a Pobcinha bateu o ponteiro lá embaixo também, aqui nesse decidão aqui, ó. Aqui, filho, nessa descida aqui, agora o ruim é só a curva, velho.
Já falei, já não sou bom de curva, desacelero, aí eu não vou não. E vamos, que paisagemzinha maravilhosa, velho. É por isso que o bom de moto, velho, você curte tudo. Cada detalhe, vento no rosto. E é isso aí, pessoal, não esquece de deixar seu like não, viu? Vou parando por aqui, eu acho que o vídeo já deve ter ficado um pouco longo. Já já eu volto. Vídeo aqui pra vocês. Tô indo ali em Itamarim fazer um ajustezinho na pop, na fanzinha. Acompanha a gente aí, já chega sentando o dedo no like, se inscrever, ativa o sininho. Me segue no meu Instagram e não perca nenhuma novidade aqui do nosso canal. A gente já tá chegando aqui na cidade de Itamarim. E é isso aí, a fanzinha zero, impecável, sem nenhum arranhão. E vamos que vamos. 9 horas. Cheguei até mais rápido do que eu pensei. Cheguei antes das 9, 1 minuto para as 9. Vamos lá agora, só encontrar aqui Ivan, que foi meu vendedor. Chegando na cidade de Itamarim, pai. Vamos que vamos. E aqui, não, vou lá por baixo que é melhor. Cidadezinha. A cidade vizinha próxima aqui de Gandu. A gente tá trazendo nossa fanzinha aqui pra uns reajustes. Dado com cachorro. De boazinha. Vamos só procurar aqui onde é o lugar aqui onde tá fazendo as revisões. Cuidado, jovem. A cidadezinha pequena, não é possível que a gente não ache, né? Acho que deve ser pra cá mesmo. Procurar aqui onde é a oficina de Ivan. Primeira vez indo em Itamarim aqui com a Fan. Lembrando que o último evento do Grau foi aqui, pessoal. O evento que eu vim com a Popzera, com Escape Competition. E achei ali o local. É ali mesmo. Tá dando encostada aqui. Já que eu volto pra vocês. 2000 anos depois. Gravando, aperta o play. Vamos dar um rolezinho aqui pela cidade de Itamarim. Vamos estar testando aqui a motinha. Depois de uns ajustezinhos aqui. Vamos ver se aquele probleminha da trepidação, do barulhozinho aqui na parte da frente foi resolvido, né? Carinha, gente boa. Vamos entrar aqui nessas ruas de paralelo, vamos testar, né? Pelo vídeo parece que ainda tá barulhozinho, né?
O barulhozinho ainda tá. Ainda tô sentindo a moto ainda trepidando, batendo um pouquinho aqui. Ainda tá batendo um pouquinho. É um negóciozinho assim, pode parecer besta, pessoal, mas você tá rodando com ela todo dia, tipo, quando você pega e você sente, tipo, aqueles barulhozinhos chatos. Então isso aí já dá uma boa diferença. Ele apertou, deu uns apertos, abriu aqui a frente da moto, apertou algumas presilhazinhas aqui, que ele disse que podia ser isso. Mas assim, esse barulho não sei porque ainda persiste, né? Então será que a gente volta lá de novo para dizer que ainda tá batendo? Ainda tô sentindo batendo. Mas já que ele fez os apertozinhos aqui, deu um check-upzinho aqui. A trepidação ainda continua. Eu tô em silêncio aqui, pessoal, pra ver a questão da trepidação. A gente na pista a gente não sente, a gente sente mais no paralelo. Assim, não faz tanta diferença assim não, mas se essa foi a questão de fazer apenas esse processo para não estar abusando tanto também. Então vamos ficar por aqui por enquanto. Se piorar ou continuar o barulho, a gente depois dá uma olhadinha direitinho.